Essas são as crianças, os alunos do Colégio Ultra Coelho. É verdade, o seu filho passando em frente ao... A escola foi fundada em 1996 com o objetivo de proporcionar ao outro desenvolvimento de suas potencialidades para sua autorrealização, para o exercício da cidadania e prosseguimento dos estudos. O estabelecimento tem a finalidade de administrar a educação básica em suas etapas de educação infantil e ensino fundamental, funcionando no período integral. Atualmente, a escola conta com os seguintes funcionários: uma diretora, uma professora, uma especialista, uma cozinheira, uma auxiliar, dois cursos gerais, thank you.
Thank you.
Thank you.